já chegando para organizar tudo para os Jornais da Noite. Não é mesmo, Adriana? É isso mesmo, Edson Carvalho. Durante a tarde, a nossa redação também ferve, porque a gente trabalha para levar o melhor da informação, isso, ó, 24 horas por dia. Do meu lado direito, o nosso editor-chefe, Rodolfo Rabelo, editor-chefe do Pará Record e do Cidade Alerta, e o André França, que é o chefe de reportagem. Os dois comandam essa redação aqui, formada por estagiários e produtores muito competentes, né, André? Pois é, Adriana, um pessoal que trabalha bastante a tarde toda aqui, o tempo todo correndo atrás da informação para levar a melhor informação, a melhor notícia para o nosso telespectador. Afinal de contas, são quase 2 horas de jornal agora, no final da tarde, início da noite. Então, todo mundo trabalhando, apurando, checando e rechecando para sempre ter precisão na informação que a gente leva. A Record TV Belém é a emissora local que mais disponibiliza tempo para a programação regional. São quase 8 horas por dia de jornalismo local. Então, com certeza, está acontecendo no seu bairro, na sua cidade, você vai ver aqui na tela da Record. 183 funcionários e 7 estagiários dos diversos setores trabalham para levar o melhor do jornalismo à sua tela. Cada um cuida de um detalhe importante para fazer a informação chegar até você por meio dos nossos telejornais. E quem conhece a nossa programação sabe que a partir das 6 horas da tarde entra no ar o Cidade Alerta Pará com a nossa prata da casa, Priscila Amaral. Ela já está aqui se aprontando para essa edição. A Priscila, que já tem 15 anos de casa, já passou pelo Fala Pará, comanda o Cidade Alerta há 2 anos, sempre com muito brilho, com muita informação, muita competência. Priscila, essa história na Record TV Belém já tem uma longa data, né? Uma longa data, e eu acho que quando se trata de falar da gente, né? Eu acho que faz parte da minha história e da sua, porque a Adriana também é prata da casa. A Adriana passou pelos bastidores, foi produtora, depois veio para o vídeo e temos 15 anos de casa. Então entramos no mesmo ano, né? Em 2008. E eu tenho certeza que a Record faz parte da sua vida, da sua história, assim como da minha. É verdade. Eu e a Priscila, a gente já tinha se encontrado em outros carnavais aí, né, no mercado de trabalho. A gente veio trabalhar juntas aqui de novo na Record e apresentando um jornal seguido do outro. Que tal, né? Pois é, e eu só desejo vida longa para a Record TV. Estamos numa nova fase, numa nova etapa. A Record que vai ter uma sede novinha, totalmente tecnológica. Os profissionais vão continuar os mesmos, super competentes. Então, a gente só tem que dar as mãos, se abraçar e continuar fazendo esse jornalismo verdade que estamos acostumados, né? Para o público, porque o nosso público merece. O Cidade Alerta Pará e o Pará Record fecham a grade de programação diária com mais jornalismo sério, dinâmico e preciso. Depois de fazer o papel de repórter, agora já estou pronta para entrar no estúdio. Todas as noites, Priscila e eu nos encontramos para dar sequência nas notícias do dia. E é isso, gente. Em nome da emissora, agradeço você, telespectador, por tantos anos de sucesso. Isso porque você confia no nosso trabalho. Em 26 anos, a Record TV Belém cresceu e não para. Em breve, a emissora terá a mais moderna sede do estado do Pará, com equipamentos de última geração. Mas esse spoiler para por aqui. Fique ligado, porque vem muito mais novidades por aí. E olha só, hein? Tem bolo pra gente celebrar essa festa com você. E eu quero aqui agradecer a Record TV, que 16 anos atrás abriu as portas pra mim. Um garoto ainda, um universitário. Eu que comecei aqui como estagiário. Fui contratado ainda na universidade como produtor. Passei a ser editor depois. Fui chamado para ser repórter até chegar à apresentação aqui na casa, que é a minha casa. Eu já mudei de endereço nesses 16 anos várias vezes. Hoje, ainda agora, antes de chegar aqui na redação, eu estava fazendo mais uma mudança de endereço pessoal, porque profissional, isso aqui sempre foi o meu lar. E eu sou muito grato a todos,
aos chefes que passaram por aqui, aos que estão aqui, a gente que 16 anos atrás me recebeu para uma entrevista, como a Marielle Freitas, nossa chefe de redação, Eliana Amaral, que apareceu no VT, na reportagem, foi uma das pessoas que mais me incentivaram aqui, tanto como editor, para depois ir para a reportagem, para trabalhar com ela já como apresentador. E se eu for enumerar tanta gente que trabalha aqui, que já me deu oportunidade, que já me ensinou muito e continua me ensinando, a Tânia Menezes, que hoje está me dirigindo, minha amiga de longa data também, o Rodolfo Rabelo, amigo de universidade, editor-chefe de Cidade Alerta e do Pará Record, André França, meu amigo e irmão, que já esteve comigo na reportagem, que hoje é meu chefe de reportagem. E eu vou parar por aqui, porque se for enumerar todo mundo, gente, é muita gente. Eu tenho muitos amigos aqui, só que é uma família para mim. Eu sou suspeito para falar, não é demagogia, não é aqui oba-oba. Isso aqui é minha casa, isso aqui é minha vida. E vocês que estão aí nos assistindo sempre, é que dão vida à Record TV, que venham mais 26, 36, 46, 56 anos. Lá na frente eu vou estar aqui, mas eu desejo que a Record continue estando com você. A Record que nacionalmente, esse ano, completa 70 anos de história. Então, o nosso muito obrigado. Daqui a pouco tem bolo, o pessoal está pedindo aqui. E lógico que eu vou comer uma fatia desse bolo maravilhoso. E você vai ficar com mais imagens aí do nosso dia a dia, de todo o nosso esforço para levar para você aquilo que a gente faz de melhor. Nosso jornalismo apaixonado, empenhado em mostrar para o paraense a realidade. Muitas vezes dura, mas assim é a vida. Ela é dura e tem dias em que a gente tem sim o que comemorar e a gente precisa comemorar, como é o caso hoje. 2:39, agora o espetáculo Abre o Livro, João, que começa a ser encenado e que vai até o dia 11 de junho. Montagem